40 segundos para o de trás e 58,9 já. O quarto já está mais de um ponto, já está mais de um minuto, está 1,1 já. É. Sim, mesmo assim estás a poupar bastante. Foda-se, há bocado eram 27 litros ou 28. Obrigado. Agradece aí que eu não tenho configurado no volante. Só tenho o Sorry e o Pitting. Já está, já disse. Eu vou só buscar água, venho já, é rápido. Vai lá. Estou de volta. Temos um minuto já para o terceiro e 51 segundos para o segundo. Acho que se tudo correr bem, é P1. Acho que nós não demoramos um minuto na boxe. Não. Foi 30, fez 1,58. Ah, Foda-se. puta! Bem na luta, o gajo.
Ok, 1 minuto e 1 para o segundo, 1 minuto e 8 para o terceiro, 1 minuto e 10. Pronto, e por aí fora. Estás a roubar no 59. Veja a malta que está atrás, já está a fazer o splash. Ainda tens mais uma volta. Ah, não. Não, não tens nada. Tens que entrar agora, não é? Sim. Vamos lá ver. Está. Onde é que está o povo? Estou a ver. É, mantivemos o primeiro lugar. Consegues vê-los, não? Não. Está o terceiro lugar a 36 segundos. O que estava em terceiro. Pronto, mesmo assim. Eu só atualizo quando agora passares Até vir ainda nada. Ah? Até vir ainda nada. Deixa eu ver onde é que vem o gajo. Sim, o gajo ainda vem bem de longe. Onde é que o gajo vai? Ora, está a entrar nos S agora para a reta. Ui! Está a fazer a reta agora. O segundo. Sim. Não, o segundo fez agora, passou agora a reta da meta. Isto aqui não estava, não atualizou. Porque eles já tinham passado. Está a 38 segundos de nós. Foda-se, 38 segundos é bueno. Está a 38 segundos. E o terceiro, 49. Mas eles não pararam, calhar. Não, estes não pararam. Porque estes vinham atrás. Pois. Não eram estes que iam em segundo e terceiro. Estes vinham atrás. Anda cá. Pronto. O papai já está quase a acabar a corrida, bebé.
5 minutos, 6 minutos. Há aqui o meu cãozito a pedir atenção, não é, bebê? Ah? Está aqui o meu cão a pedir atenção. Tadinho. Estás com pace, Fónix. Só esperar, não? Foi quase. Estava a ver que não deixava, foda-se. Ganhaste 2 segundos para o segundo classificado. Tenho 42 segundos. Não, mais 2 voltetas. Yeah. Se não levar a bandeira branca agora. Yeah. Yeah. E aí está. É esse. Última volta. Perfeito.
Já tinha combustível para mais duas voltas. Já. Grande vitória, grande vitória. Da corrida, meu, foda-se. Ele não atravessa. Aí está. Aí está. Foda-se, onde é a corrida, meu? Peixe do caralho que tens, foda-se. Ah. Bem, e já chega, vou desligar aqui a.